Olá, bom dia! Hoje é quinta-feira, 30 de abril de 2020 e nós estamos chegando com o nosso Giro da Manhã. Eu sou Adriano Timóteo e ao meu lado a jornalista Vanessa da Inese. Bom dia, Vanessa! Bom dia, Adriano! Bom dia a todos que estão acompanhando essa transmissão do Giro Play Manhã. Obrigado a você que nos acompanha todos os dias na edição da manhã, na edição da noite. Você que hoje, inclusive, tem Giro de Vita-se às 14 horas, hein? Com a Mariana dando dica aí de filmes, séries, enfim, tudo que você pode fazer nessa quarentena na sua casa, com a sua família, se você mora sozinho, sozinho, enfim. Daqui a pouquinho, logo mais às 14 horas, tem Giro de Vita-se, tá bom? Bom, olha, hoje nosso tema é... Beleza, é isso, Vanessa? Isso, vamos deixar o clima um pouco mais leve, né? Vamos, uma quinta-feira, né? Falar um pouquinho sobre os cuidados com a beleza, né? A gente tá vendo aí muitas pessoas se aventurando dentro de casa, tentando mudar o visual, né? Pois é, hoje o nosso tema aí é relacionado à beleza, nós vamos ter aí a participação do Neto, tá lá já, prontinho para entrar daqui a pouco pra gente. Bom dia! Bom dia, tudo bem? Tudo bom, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre dicas de como cuidar dos cabelos em casa, né? Daqui a pouquinho, antes a Vanessa vai passar uma informação aqui pra gente, que tem a ver, se eu não me engano, com essa questão. É. Já que tem a ver com essa questão, já vou deixar ele ali conectado, Sim. Já vai ficar na tela pra gente já interagir, tá bom? Vamos lá, vó. Então, nessa quarentena, né, no isolamento, tiveram aí aumento, né, houve um aumento, um crescimento das as compras realizadas pela internet. E aí, segundo uma pesquisa, né, dados da Associação Brasileira de Comércios Eletrônicos, um dos setores, né, que teve aumento foi o setor da beleza. Segundo eles, as compras pela internet cresceram 30%, mas as compras voltadas à beleza, a produtos de beleza, de higiene, aumentaram 74%. Né? O Brasil sempre foi um dos países que lidera essa questão da compra de produtos de beleza e dos cuidados com a beleza, e mais uma vez, aí nessa quarentena, teve esse aumento das compras de produtos de beleza pela internet. Né? As pessoas preocupadas em como se até manter, até quem não, né, gostar... Bom, eu não gosto, nunca gostei, e tanto é que eu praticamente não compro nada pela internet, nem mesmo nessa questão de quarentena. Mas quem não gostava ou quem não fazia, se adaptou, né? Exatamente. Teve que ir por esse meio para poder... Eu tinha um pouco de receio, confesso que eu tinha um pouco de medo antes de fazer as compras pela internet. Aí fui começando com algumas coisinhas, né, tal, parte mais de alimentação... E depois aí já comecei a comprar de tudo, né? Aí já vai produto de beleza, vai roupa, vai tudo. Olá. Mas então vamos aproveitar a questão dessa parte de falando de beleza e vamos entrevistar o Neto, né? Que vai dar aí umas dicas pra gente, que tá todo mundo desesperado, angustiado em casa, vendo o cabelo crescer, perder o corte, é raiz crescendo, ficando mais branca, ou quem faz progressivo, o cabelo tá ficando um pouquinho mais volumoso. Então vamos conversar com o Neto. Neto, primeiro, bom dia. Gostaria de agradecer a sua participação mais uma vez aqui no Giro, né, no Giro Play, passando dicas aí valiosas para as pessoas se cuidarem em casa. E já começo com uma pergunta, né? Quais são os principais cuidados, né, nesse período de isolamento, né, dessa questão da quarentena, que a gente pode ter em casa com tranquilidade, que a gente não compromete a saúde do nosso cabelo? Bom dia. É muito complicado, né, a gente falar sobre, agora nesse momento que nós estamos vivendo, mulherada, a cultura da brasileira é muito de se cuidar, de ir no salão, cuidar da vaidade, cuidar da imagem pessoal. Mas às vezes, né, essa ânsia por querer estar mudando, por querer estar fazendo alguma coisa, fazendo um retoque em casa, cortando um cabelo em casa, a gente pode acabar se dando muito mal. Por quê? Porque colorações não é só você passar no cabelo, você tem todo um estudo. Qual é a cor natural do cabelo, para que é o tipo da coloração. Tem casos de algumas clientes que me mandam, né, mensagens, o que eu faço? Eu passo exatamente a cor da tinta dela, eu falo para ela comprar a tinta pela internet e ela passar assim onde ela vê, na parte da frente, na parte aonde mais incomoda. Agora, luzes, escova progressiva, corte de franja, muito arriscado estar fazendo em casa sozinha.
Você falou que está sendo, algumas clientes te procuram, né? Já teve algum caso muito sem lógico, sem revelar a identidade da cliente? Já teve algum caso que você se surpreendeu muito, falou, meu Deus, o que você fez? Uma cliente que fazia luzes, ela fazia mechas, né, no cabelo, tinha um cabelo lindo, tipo capa de revista. E ela em casa, ela não me procurou, ela foi e comprou pó descolorante pela internet e ela passou em todo o cabelo, ficou laranjado. Ficou todo laranja o cabelo dela. Então, dela me ligou. Ela falou, olha o que aconteceu, o que eu faço agora? O que eu faço agora? Isso, quando acontece isso, voltar a ter o cabelo que ela tinha antes é praticamente impossível. Sim. Porque o cabelo não é você, por exemplo, você fez, passou uma descoloração, você jogou uma tinta escura, voltou ao natural o cabelo. Não, isso vão sendo processos que vão sendo tipo um em cima do outro. Ela já tinha as luzes, dela fez esse procedimento, daí agora precisa de um trabalho muito, muito, muito delicado para poder estar consertando esse cabelo. Tipo, 8 horas de salão, ou nem, talvez na primeira vez a gente nem chegue ao resultado, porque ela acabou estragando muito o cabelo dela. Sim, até porque precisa de um procedimento todo com base em técnicas para não se prejudicar ainda mais a estrutura desse fio, né? Porque agora o que eu aconselhei, escurece todo o cabelo, né, passa uma cor tipo bem democrática, que é um 5, né, uma cor natural, passa um 5 no cabelo e fica com ele assim, porque mechas não tem como fazer, é um trabalho muito minucioso para ser feito sozinho em casa. Um exemplo sou eu tenho uns cabelinhos brancos, mas não tenho, tô sem acesso à coloração, ao tonalizante que eu gosto, eu tô deixando, tô aí esperando essa situação toda acabar para a gente voltar para a nossa vida normal. E Neto, a gente tem até uma imagem, não sei se o Adriano consegue colocar, uma imagem que uma moradora de Osasco, que se aventurou aí junto com o marido, a gente não vai revelar o nome dela, mas ela fez uma arte um pouquinho ali no cabelo do marido, né? Não ficou tão bom o corte, mas... Qual dica você dá para, por exemplo, os homens acabam tendo um pouco mais de facilidade nessa questão? Para quem quer cortar o cabelo do marido em casa, né? Quer dar uma ajeitadinha, tem como dar uma... Nosso marido dessa pessoa deve ter ficado muito bravo ele com ela, ele não deve ter ficado muito feliz, né, com o resultado. Aí eu faria o mesmo, eu esperava dormir e passava tesoura no cabelo dela. Tem como agir de alguma forma? Quais cuidados que a gente pode ter? Tipo, tirar uma pontinha ou acertar o pezinho do cabelo? O que, que a gente pode fazer para estar com uma cara um pouco mais apresentável, sem comprometer? Olha, o meu caso do meu cabelo, eu sempre mantenho ele bem cortadinho também. Passo a máquina lá lateral, corta a parte de cima. Só que acontece? Sem poder sair também, sem cortar o cabelo, eu estou deixando ele ir crescendo. Eu vi para mim a melhor solução. Eu até tenho uma maquininha em casa. Eu, como sou 18 anos cabeleireiro, eu não consigo cortar o meu próprio cabelo bem cortado. Agora, se a pessoa usa um cabelo bem curtinho, normalmente, passar uma máquina 5, uma máquina 4 em todo o cabelo é o mais seguro. Porque pelo que eu vejo nessa foto, o que aconteceu? O cabelo estava num tamanho, a pessoa pegou uma maquininha bem baixinha e passou nessa região da parte de baixo. Só que nisso ela criou uma marca. Porque a mão do profissional... Quando a gente vai cortar o cabelo, a gente já entra a maquininha já fazendo um movimento para não criar essa marca. Aqui ela entrou e fez a marca. O que, que eu aconselho? Aqui, por exemplo, essa parte mais baixinha é uma máquina 1. É muito baixo, então vai dar uma diferença muito grande de comprimentos. Então você usar uma máquina 5, uma máquina 5,5, até mesmo uma máquina 4, para tirar esse cabelo das laterais, vai fazer com que não fique essa marca tão acentuada, se for só para fazer esse contorno da cabeça. Agora, o que eu aconselho, quem já usa o cabelo curtinho, passa uma máquina 5 em toda a cabeça, mesmo que resolve, não vai ficar marca, não vai ficar esse efeito que ficou nesse cabelo. Ai, sim, que dó desse. Deu dó desse esse passa marido. A máquina 1 no resto, irmão. Passa um no resto e tá tudo certo. E nesse caso nem tem como mais corrigir, né? Aí não, precisa então. De ajuda de um profissional mesmo, né? Pra poder tentar reverter. Ou saboné, até que... Como do nosso amigo que tá apresentando aí, passa a maquininha em tudo e... Sim. E resolve.
E Neto, as mulheres... Corte de cabelo masculino... Sim, pode continuar. Corte de cabelo masculino é um procedimento dos mais difíceis para a gente fazer no salão. Né? Ainda um corte de cabelo feminino, que a mulher tem o cabelo comprido, ela pentear o cabelo, tipo, dividir ele no meio, pentear todo para frente. E aqui na frente tirar umas pontinhas do cabelo é uma coisa, é um cabelo comprido. Por mais que ela dê uma erradinha, ele não vai aparecer tanto. Sim. Agora, o corte de cabelo masculino é um dos procedimentos mais difíceis de ser feito em salão. Por quê? Porque ele exige essa delicadeza na mão, ele exige esse conhecimento e essa prática para não estar deixando esses cortes marcados. Sim, com certeza. E você falou dessa questão das pontinhas, tal, né? Para a gente cortar, para quem tem cabelo comprido, né? Você indica mesmo? As pontinhas, né? Vamos deixar frisar isso para as pessoas depois não cortarem, né? Um dedinho só. É. Então, para fazer esse seguro procedimento, quem tiver muita necessidade, sentir que está com uma ponta dupla e quer tirar até poder voltar a comparecer no salão, então o correto seria puxar para frente? Eu aconselho separar o cabelo. Pegar um pentinho, separar o cabelo pela metade, em toda a extensão da cabeça, e pentear todo ali para frente. Penteando todo ali para frente, a cliente pega o cabelo aqui e dá uma tiradinha na ponta. Só isso. Sim. Ou fazer um rabo de cavalo bem preso todo aqui na frente, e daí com o cabelo que sobra aqui na frente, tirar só as pontinhas também. Não Sim. corta junto ao rabo, porque senão você vai ter um cabelo tipo o antigo Pigmaleão, Chitãozinho e Chororó. Sim. Mas faz esse rabo na frente, puxa o cabelo e tira só as pontinhas. Pronto, pode ser feito. Lembrando, né, Neto, que se nesse rabo da frente aqui, você tem que puxar também o cabelo lá pra frente, né? Não lá pode... Lá pra frente. Quanto mais você aproximar do seu rosto, mais curto ele fica, né? Mais curto ele fica e mais, tipo, vai cortar a parte da frente, franja, porque toda essa parte tá presa aqui no rabo, né? Sim. Então você puxa o rabo pra frente, bem na frente, tira só as pontinhas. E aí, se fizer isso, Neto, isso não corre... Isso é um truquezinho pra gente ir resolvendo. E aí, se fizer isso, não corre o risco de acontecer o que aconteceu com essa japinha aqui, ó? Não, isso é quando coloca o cabelo todo pra frente e corta muito perto do elástico. Sim. Porque quando faz o rabo de cavalo aqui, tem gente que vem e já passa a tesoura. Daí olha o que acontece, com todo esse cabelo que ela prendeu da parte do topo, da frente do cabelo dela, ela cortou demais. Tá certo. Então, isso acaba acontecendo muito. Sim. Neto, então, você muito falou cuidado, da... o que acontece? Puxa, tira bem e tira só a pontinha. Neto, você falou da questão da coloração, e hoje a gente tem aí alguns produtos paliativos, né? Aqueles sprayzinhos. Você indica para cliente que tem um pouco mais de cabelo branco esse tipo de produto? Tem os sprays e tem uns que são tipo máscara de cílios, que tem aquele aplicadorzinho, sabe aquele aplicador da máscara de cílios? Sim. Então, esse aplicadorzinho é ótimo, que você passa ali a tinta, ele esconde o branquinho, e quando você lava, ele sai do cabelo. Então não é algo definitivo, né? Ou se pensar mesmo, quero comprar uma tinta, quero aplicar uma coloração no meu cabelo. Se você tem o cabelo de uma cor só, se você tem um bom contato com o seu profissional que cuida do seu cabelo, eu estou passando para as minhas clientes todas as fórmulas mais simplificadas. Porque às vezes para criar uma cor no salão, a gente chega a usar até 5, 6 tonalidades de tinta. Então eu estou simplificando essas cores para cores mais naturais e falo para a cliente, passa só os 7, passa só os 5, que é fácil de estar comprando e ela está aplicando. E eu falo, passa só onde você vê o branquinho, deixa o resto que depois a gente arruma. Passa aqui onde está te incomodando. Então assim é uma forma até segura de estar fazendo. Agora, Sim. mexer com pó descolorante, com colorações de loiro, é muito arriscado, porque nem sempre a cor que está na caixinha é o que vai ficar, certo? Sim, sim. E a dica também, né, Neto, acho que você deve falar isso para suas clientes, é sempre consultar, né? Porque também tem essa questão de combinar alguma química, né? Por exemplo, às vezes é uma cliente que faz progressiva, mas que pinta, mas tem tintas que não combinam com progressiva, né? E podem ter o corte químico, isso. Não é? A descoloração não combina com a progressiva, por exemplo.
Quem tem cabelo loiro e faz progressiva, né, já está correndo um risco. Só que quando esse procedimento é feito por um profissional num salão, ele toma as devidas medidas de segurança. Agora, a cliente em casa não tem essa experiência que o profissional tem. Então, o que eu aconselho? Esquece as progressivas. A gente está em casa, a gente não está saindo. Então, claro, eu concordo que é ruim você. Eu olho, às vezes, meu cabelinho branco aqui da costeleta, me irrita um pouco. Eu sei que é difícil, mas pega, passa uma tinta só onde você está vendo, conversa com o profissional que você está acostumado a ir. Com certeza, né, a gente está vivendo um momento bem delicado que nunca ninguém passou por isso, então eu estou passando todas as cores às minhas clientes. Porque eu sei que no final, quando acabar tudo isso, quando a gente poder voltar para o salão, poder estar trabalhando novamente, não vou ter tanto trabalho para estar consertando esses cabelos, né? E o que aí a minha cliente fica feliz, porque ela tem um auxílio ali nesse momento que ela fica em dúvida. Então pergunte, é a maior dica. E você recomenda também nesse período que as pessoas estão em casa e querem se sentir que estão se cuidando, investir nos tratamentos, né? Como a gente falou até na matéria, existem muitas possibilidades de compra de produtos bons pela internet. Então, você recomenda então as pessoas, ó, para controlar a ansiedade, aí abaixar um pouquinho o volume da raiz, invista em tratamento, em hidratações. Tratamento. Máscaras, eu estou comprando tudo por internet, desde supermercado até produtos de beleza, de higiene, e eu estou achando tudo. Eu sou técnico de uma marca de cosméticos holandesa, inclusive os nossos produtos, que são vendidos só para profissionais, estão disponíveis para ser comprados na internet também, com toda essa situação. Então isso é muito bacana, a gente tem acesso a produtos bons. Só que cuidado, usa uma máscara, compra um shampoo bom, tem alguns produtos que ajudam, tipo um alisamento temporário, que são cremes defrizantes que você passa no cabelo e escova o cabelo. Então ele dá uma alinhada no fio, dá uma baixada no volume, são produtos excelentes, e isso tem em todas as marcas. Então tá tratando o cabelo, por exemplo, é muito mais seguro do que você ir fazer uma coloração ou uma progressiva em casa. Né? Passa uma máscara, deixa um tempinho, massageia bem o cabelo, tal, você já vai se sentir melhor. Com certeza, né? Já consegue aguentar um pouquinho melhor até que vocês, profissionais da beleza, possam voltar aí ao trabalho, né? Eu acredito que, como as notícias falam, né? Agora vamos entrar no pico dessa pandemia, mas eu acredito que brevemente a gente já vai estar voltando aí, né? Nós, por exemplo, no meu salão, já estamos mandando fazer máscaras de acrílico, aquelas de proteção para o rosto todo, usar máscara, separar mais as clientes no salão. Então vai ser tomado muito cuidado, eu acredito que em breve, aí, um mês mais ou menos, já deva estar voltando ao normal os atendimentos. Então assim, é ter paciência, né? E aproveitar, a gente não está saindo de casa, não está tendo tantos compromissos, não está indo para balada, não está tipo, com muitos compromissos profissionais. Então, assim, acho que é mais fácil da gente acabar segurando as colorações e as progressivas e estar cuidando do tratamento do cabelo. Algo que não vai prejudicar. Ok. Então, tá certo. Não. Uma pergunta. Bom, Neto, eu gostaria de agradecer. Se você tiver mais alguma dica que você acha importante, né? Quiser aproveitar esse momento, passar mais alguma informação para as clientes, para as pessoas que estão em casa e que queiram saber de mais alguma coisa, se você tiver mais alguma informação importante, a gente está à disposição. A grande dica é essa, né? Não só fazer o que tem certeza, né? Que é você. A minha dica é assim: você viu, você teve a dúvida ali, não faça. Porque onde surgiu a dúvida é onde os erros vão acontecer. Então, assim, você tem a certeza que vai dar certo, que você vai fazer ali, isso em tirar uma sobrancelha também. Fazer uma depilação. Nossa, eu... não é só no cabelo, né? Então, sim. Assim, você viu que pintou a dúvida? Não faça, né? E vá fazendo assim, tirando pontinhas, tratando o cabelo, conversa com o seu profissional, com certeza ele vai falar a cor da tinta que ele usa e vai te dar a dica de como você está fazendo ali para estar dando uma amenizada nesse período. E uma coisa que eu quero frisar bem, quanto mais você estraga, mais difícil é depois de arrumar. Então tem essa cliente que eu falei do caso que ficou com o cabelo laranjado, ela, por mais que ela pinte em casa, tal, ela não vai voltar a ter o loiro que ela tinha.
porque existe um histórico de químicas que ela colocou nesse cabelo dela. A cor perfeita que ela tinha, ela não vai ter mais. Ela pode chegar num loiro legal, mas não como era. Tá? Então, isso que é muito importante a gente pensar. Saber o que vai fazer para depois a gente não se arrepender. Tenham tristeza. Paciência. Então, essa é a dica. Paciência. Isso. Ok, Neto, muito obrigada. Neto, viu? Obrigado pela sua participação, viu? Eu abraço. Agradeço, disponho. Parabéns pelo programa. Obrigado. Um abraço. Bom dia. Nossa, o Neto falou aí da sobrancelha, né? Eu vi um vídeo de uma moça tirando a sobrancelha e ela com a gilete, como que é o que já vem com a gilete lá, o nome? Eu não sei. Ah, navalha? É, sei lá o nome daquilo. É, mas enfim, tirando lá com a, tipo, Presto Barba. Ah, tá. Eu não sei se isso é o nome ou se é a marca, mas enfim. Uhum. Aí ela começa a mexer na sobrancelha e faz caca e tira a sobrancelha inteira. Jesus. Aí ela olha, né, vai pra outra e vai, tira outra. Aí na hora que ela se olha, ela entra no desespero. Depois a gente tenta achar esse vídeo e tenta mostrar aqui, porque não dá pra gente fazer agora. Tem que tomar muito cuidado, né? Sempre ouvindo aí os profissionais, tem que tomar muito, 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 muito cuidado. É isso aí, tomar cuidado sempre. Sim, você entende de beleza, né? Eu vi você argumentando. Quando a pessoa fala com propriedade, é que ela manja da coisa. É, um pouquinho, né? A gente já fez algumas coisas na vida. É. Já aprontei também muito no meu cabelo. Já, né? Mas vamos lá. Vamos lá. Bom, passando para a nossa parte de notícias, né? Vamos dar sequência às matérias aí, as informações que aconteceram no dia de ontem e hoje. Hoje pela manhã, o presidente Jair Bolsonaro, quando estava saindo lá do Palácio da Alvorada, ele falou com os jornalistas, né, que estavam lá na porta e voltou a falar sobre a nomeação do Ramagem para a Diretoria-Geral da Polícia Federal. Ele lamentou, né, a decisão do ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, que suspendeu a nomeação do delegado, e ele disse que a atitude do ministro foi política. Segundo ele, ele vai recorrer da decisão, apesar de estar pensando já num outro nome, disse que vai recorrer, mas ele questionou, falou que a decisão do ministro não foi totalmente correta, porque ele falou assim, ó, ele tomou uma decisão de que ele não pode ir para a diretoria-geral da PF, mas não disse se ele pode continuar na ABIN, né, que é a Agência Brasileira de Inteligência. Então, por que tem um critério de estar ferindo a Constituição para a Polícia Federal e não estaria ferindo para a Agência Brasileira de Inteligência, né? Então, o presidente voltou todos, aí, né, a mais uma cena do capítulo da nossa novela de Brasília. Pois é. Né? Agora o presidente falando sobre essa questão. Vamos aguardar aí, né? Eles dizem que vão recorrer, vamos aguardar para ver se eles vão conseguir reverter ou não. Ou não, exatamente. Né? Falando já do balanço dos casos de coronavírus, né? A gente teve aí novamente um recorde no número de mortes, né, no dia de ontem, né? Segundo as autoridades de saúde, hoje são 79.361 casos confirmados de coronavírus. São 5.515 mortes no Brasil. Em São Paulo, são 26.158 pessoas contaminadas e 2.247 mortes. Na região, que é a tabela que está na tela neste momento, nós temos 2.272 pessoas que estão contaminadas com o novo coronavírus, 198 mortes confirmadas, 69 que seguem em investigação e 1.214 pessoas que estão recuperadas do coronavírus, da Covid-19. É isso aí. Então, vamos torcer para que esse número de pessoas recuperadas continue a gente vem crescendo, né? Torcendo e fazendo com que, né? Torcendo para que isso aumente o número de curados. Sim, aumente cada vez mais, né? Voltando um pouquinho para as notícias ainda no cenário nacional, claro. Foi divulgado hoje uma pesquisa do PNAD, né? Da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Continuada Mensal, né? Falando sobre a taxa de desemprego, que houve um aumento, né? Chegou para 12,2%, que dá, nesse primeiro trimestre, né? Que dá uma soma aí de 12,9 milhões de pessoas desempregadas, né? Então,
essa taxa voltou a subir, né, segundo os dados divulgados hoje pelo IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Então, é uma situação preocupante, né? Durante a pandemia, a gente vê que o número de desempregados continua subindo, né? Exatamente. Torcer para que... Ontem à noite, na edição da noite, nós ainda falamos sobre essa questão, né? O número de desempregados aumentando, empresa mandando embora, quem trabalha de forma informal sem ter o que fazer, enfim. Problemas em cima de problemas, né? É, a gente já vinha num quadro não muito bom, né? A gente já vinha de um quadro ruim, mas com a pandemia a gente está vendo que está muito pior, né? Piorou muito. Está todo mundo sem saber muito para que lado correr, os empresários também muitas vezes perdidos, porque cai a produção, cai o consumo, cai... Então é torcer para que isso passe logo, né? Exatamente. E ontem, na edição de ontem, a gente trouxe a informação do vereador de Barueri, o Rafa Gente da Gente, que estava internado no SAMEB, se recuperando da Covid. Ontem à noite, ele publicou um vídeo que ele recebeu alta e está em isolamento domiciliar. O vereador falou sobre toda a dificuldade que passou neste momento de isolamento, né? Dos sintomas que são... Do isolamento, não. Dos sintomas da doença, né? É, como foi difícil, né, a questão da febre, né, da dor no corpo, né, e tudo mais, os sintomas que são provocados pela doença e da importância do isolamento, né? Vamos dar uma olhadinha no vídeo. Fazendo esse vídeo para dizer que já estou em casa, se recuperando, né, em isolamento, agora no quarto, esperando passar esse vento aí que chegou na minha vida, né? A gente sabe que foi muito difícil, né? Senti muitos sintomas aí que não desejo para ninguém, né? Dor de cabeça, febre, dor no corpo, mal-estar terrível, falta de ar, né? Fui no PS, fiz alguns exames, depois retornei de novo, passei no PS do Jardim Paulista, onde fui atendido lá pela doutora Helenice, doutora Mariana, que... viu que realmente a coisa era muito séria, então eu quero externar gratidão a elas, pessoal do SAMEB também, doutora Terça, doutora Tânia, a todos os profissionais, os amigos enfermeiros, né, que estão lá a todo tempo combatendo, correndo até risco de serem contaminados, né. Vimos muitas pessoas que no mundo afora aí que acabou se prejudicando por conta disso, perderam até sua vida, né, por conta do coronavírus. Então a única coisa que eu tenho a dizer é gratidão, viu? Gratidão por vocês aí orarem por mim, pela minha família, por mandar mensagem, né? Querendo saber como a gente estava. Já estou em casa, agora tomando bastante água, tomando medicações. Serão 2 dias de antibiótico na veia e um anticoagulante para melhorar o pulmão, né? A gente ainda está com um pouco de falta de ar. Mas o pior já passou, né? Dor de cabeça, febre, dor no corpo, a falta de ar muito, está muito forte, agora já está melhorando. Então eu tenho certeza que a gente vai ficar melhor aí para poder voltar às nossas atividades, né? É, que bom que tá, né? Se tá melhorando, a gente fica feliz né? Aqui, né? Com boa certeza, recuperação, boa recuperação ao vereador, né? Que se recupere logo. Exatamente. É isso, Vanessa? É isso. Deixa eu passar aqui, então, para quem está nos assistindo, lembrando que você pode participar da nossa programação mandando aí problemas, né, que você passa, onde você mora, na sua rua, no seu bairro, como a gente fala aqui todo dia. Viu alguma coisa de errado, viu alguma coisa de estranho, viu alguma coisa interessante? Mande uma foto, mande um vídeo para o nosso WhatsApp, tá aí na tela, 942782067, 942782067. Manda para a produção, se você quiser se identificar, se identifica, se não, só fala de onde é a foto, de onde é o vídeo, do que se trata. Nós vamos apurar e a gente mostra aqui, cobra junto das nossas autoridades.